nessa vida, amados, é mais fácil, né? Pessoas vêm para você com palavras de desânimo, com palavras de palavras que te desmotiva, do que palavra que te motiva, do que palavra que te fortalece, do que palavra que te edifica, né? Então, quando vêm essas palavras de desânimo, palavra de desmotivação, você repreenda no nome do Senhor Jesus, não bota no seu coração, na sua mente, né? Ouça, mas não guarde para si. Guarde no seu coração somente as palavras que te fortalecem, que te edifica, né? Porque, amados, a palavra ela tem poder. A palavra ela tem poder, né? A palavra do Senhor, ela diz que é a nossa língua. Ela é o menor órgão do corpo, o órgão menor que temos no nosso corpo, mas é um órgão que tem o poder tanto de nos fazer vivificar como de nos matar, né? Tanto de trazer a vida como a morte, tanto de edificar como destruir. Por isso que devemos ser sábios no que devemos falar, né? O Senhor diz: sede cedo para ouvir e tarde para falar, né? Que toda a vossa palavra, todo o vosso proceder seja sim, não, passado de ser do maligno, né? Então temos que vigiar, amados, porque uma palavra errada pode destruir uma vida, né? Às vezes a pessoa está passando por um momento difícil, está passando por um momento de ansiedade, ou começo de depressão, e você vai com a palavra errada, e você, em vez de ajudar essa pessoa, você faz destruir essa pessoa, leva ela para o fundo do poço mais. Então, se você não tem uma palavra de conforto, fique calado, fique calada, fique em silêncio. Se você não puder ajudar, também não atrapalhe. Amém? Glórias a Deus.